Oi, pessoal, tudo bem? Vamos para a parte 2 do tour aqui. Então, gente, aqui na frente da casa aqui, ó, eu tenho plantada nesse vaso essa comida e ninguém pode. Ela tá enorme, gente, maravilhosa. Eu acabei de lavar toda a casa. Lavei na frente, lavei aqui tudo, tá tudo muito fresquinho. Então, ela fica aqui. Aqui eu tenho o meu rabo de macaco, esse rabo de macaco, lindo, ele tá crescendo cada dia mais, depois que eu coloquei ele no sol. E tem também essa casinha que eu fiz de cimento com algumas suculentas, não sei se o sol vai dar pra ver, olha que gracinha, suculentinhas. Aí então aqui, né, começa as plantas, comigo ninguém pode. Ela tá grandona, tá pesada. Aqui no alto eu tenho essas samambaias. Tem essa aqui, que eu virei ela, porque ela tava toceira de cá, pra ela virar uma toceira, né? Olha que linda que ela tá. Então, e ela tá vindo muito pro outro, pro lado de cá agora também. Eu tenho essa lindeza aqui também, que encheu. Tá linda, eu coloquei nesse vaso. Cresceu, gostou daqui, tá? Porque aqui é o água, fica tudo muito fresquinho. Aqui eu tenho essa aqui, que eu não sei o nome. Mas, ó, branca, olha que coisinha mais linda. E tá nascendo cada vez mais. Aí ela vai ficando verde, né, gente? Interessante, né? Então ela tá uma toceira nesse vaso aqui. Olha. Tem pedras ali. Acho que é aí que vai ter que... Logo, logo eu vou ter que mudar ela, né? Porque começa a encher demais. Acho que prejudica, né? Aí. Mas tá verdinha, gente. Elas amam aqui. Eu tenho essa aqui também, que eu não sei o nome. Mas é muito linda. Também. Eu tenho que pôr mais terra no vaso dela. Aí aqui, ó, tem mudinhas que eu quero tirar pra plantar. Vou ver se eu ponho lá no jardim da frente. Fica aqui ela. Ama também essa área. Aqui eu tenho essa outra samambaia. Ai, eu sou apaixonada de samambaia. Vocês viram tanto que a minha samambaia tá linda. Essas samambaias todas eu já tirei as folhas velhas, adubei. Quando eu for adubar, eu vou mostrar pra vocês os adubos que eu uso. Que linda. Então eu limpei, tá vindo broto novo, tá numa força danada. Aqui eu tenho essa outra aqui, ela era pequenininha, olha como tá crescendo, gente. Tá muito saudável. Olha, que linda. Muito saudável. Só vindo brotação nova. Muito bom. Aqui eu tenho a minha lindeza, né? Que é a minha renda portuguesa. Ela dá uma folhona. Essa aqui era da minha amiguinha Helena. Ai, gente, que saudade eu sinto toda vez que eu venho aguar. Principalmente essa aqui, ó. Principalmente essa lindeza aqui. Meu coração lembra dela na hora. Olha. Tá do jeitinho que ela deixou, igual eu falei pra vocês, e todas as plantinhas dela vai ficar, se tiver se adaptando, vai ficar no mesmo vaso. Futuramente, se eu ver que não tá ficando boa, eu passo pra um vaso maior, mas eu quero manter todas as plantinhas da minha amiga, né? Igual ela deixou. Adubar, cuidar com maior amor, mas eu quero permanecer do jeitinho que ela deixou. É um jeito, gente, de eu ficar mais perto dela. Aqui eu tenho essa pecinha que eu fiz, né, de gesso. Então, aqui tem umas pedrinhas, eu troco essa água todo dia dessas plantinhas. Então, essa samambaia tá um espetáculo, ela tá crescendo cada dia mais, viu? Cada dia mais, olha que lindeza as pontas delas. Aqui eu tenho essa outra... Que é uma renda portuguesa miudinha, daquela pequenininha. Também tá enchendo, olha que coisa mais linda.
Aqui eu tenho essa aqui que eu podei esses dias, tá vindo brotação nova. Tem essa aqui que eu não sei o nome também. Eu comprei ela esses tempos atrás. Essa aqui também. Essa maravilhosa. Gente, essa aqui tá um espetáculo. Ela tava muito maior. Aí eu tirei todas as folhas velhas dela. E ficou aqui. Essa aqui, gente, é da Helena também. Que vocês já podem perceber, né? Olha que gracinha. Então, elas ficam aqui. Olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui. Bolinha. Vocês lembram da Bolinha? Aquela cachorrinha minha que fez a cirurgia, tirou os peitinhos. Tá aqui. Ela tá nervosa porque tá lá olhando o portão. Por que que você tá assim, meu amor? Ela fica aqui. Aqui eu tenho essa outra aqui também, né, gente? Que tá brotando. Essa muda eu trouxe lá de onde eu trabalhava. É, tinha um vasão lá. Minha patroa mandou eu plantar umas lá e eu peguei uma muda pra mim. Então elas ficam aqui, ó, gente. Olha que espetáculo. Olhando assim, ó. Verdinhas. Ó. Então ela compõe esse lado. Ó. Quando entra aqui, as pessoas que nunca veem ficam encantadas, gente. Que fala que dá uma paz, né, meus amigos? Olha essa lindeza. Olha essa lindeza, olha o tamanho que tá essas belezuras, gente. Saudável, tá? Olha aqui, saudáveis. E também, meus amigos, aqui na cozinha tem esse coqueirinho. Ó, plantas pra todo lado, não repara a bagunça não. Planta lá, planta aqui. Bagunça não, gente, que eu lavei tudo, tô batendo roupa ainda. Cozinhando feijão ali. E aqui, gente, vocês lembram de eu mostrei pra vocês, né? Eu tive que refazer todo esse trabalho aqui, ó. Gente, os cachorros tá lá preso. Porque eu lavei aqui, então elas brigam muito. Então eu deixei lá até secar ali, ó. Porque senão, como a cerâmica aqui é clara, elas pisam lá na terra e vem. Na hora que o chão lá secar, eu solto elas. É a Mel e aquela pequenininha. Então mantém também plantas na água. Né? Amo. Coloco pedrinhas, ó. E olha as raízes. Então, aí eu arrumei essa... Arrumei tudo, tirei tudo. Fiz um jeito aqui que não solta mais. Porque tava soltando, porque é cerâmica, né? Então, eu passei uma mão de textura. Aí, vim fazendo o trabalho. Ficou pronto. Aí, aqui eu tenho essa fontinha, né? Que eu mostrei pra vocês. Aqui eu já tenho essa lindeza, que parece o coraçãozinho. Tá aqui. Samambaias. Então, toceiras também. Eu tosei todas elas, podei todas elas. Aqui fica, gente. Aqui elas tomam... Só não toma sol, mas vento toma. E elas estão enormes, ó. Deixa eu passar pra cá. Ó. Enormes. Tem essas aqui, ó. Chifre de veado, que tá grandona. Tenho essas. Olha que lindas que elas estão, verdinhas. Tenho mais essas aqui. Tenho essa lindeza aqui, que tava feinha, agora tá ficando bonitinha. Tá vindo uma brotação nova. Eu tenho essa lindeza e essa aqui grandona. Essa aqui veio lá da Helena, então eu podei ela todinha, tá aqui pra poder ficar linda. Essa verdinha aqui que eu podei também, tá aqui pra ficar maravilhosa. Tem esse aqui, que tá verdinho também, né? Tá lindo, né, gente? Esses vasinhos aqui pra implantar orquídea. Olha que lindo. Então, fica assim, gente. Olha que coisa mais linda.
Isso que alegra os meus dias, né, meus amigos? Então, a gente colocou também aqui, ó, cerâmica, ficou muito bom. Não repare que a gente ainda tá em construção. Aqui eu tenho algumas suculentas, que no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês. Tudinho. Tá? Aí eu vou mostrar as plantas do quintal pra vocês e as orquídeas do próximo vídeo. Eu tenho algumas orquídeas e eu coloquei ali no coqueiro. Então, no próximo vídeo, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Então, amores, eu espero grandemente que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí seu joinha, se inscreva no canal. Se você não for inscrito, tá? Um beijo no coração de todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!